Beleza, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, pessoal, eu estou com o meu amigo Jean. Fala, Jean. Salve, galera do YouTube, como é que tá a vida de mais um dia, né? Já deu a boteca. Adson na área, né? E estamos aqui de novo para mostrar para você que não lá na estrada amaldiçoada, né, macho? Não é, isso, né? Isso mesmo, não. Isso, não é? Galera, hoje não, mais uma lenda aqui pro canal. Não faz estar amaldiçoado, que não faz tempo, né, grafite de lenda, né, gente? Uhum. Então nós já estamos indo, já estamos indo gravar o vídeo já. Não, não gravar o vídeo, nós indo pra lá ainda, beleza? Então deixa o like e se inscreva no canal. Hoje a minha música tá caiu. Então, galera, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra receber todos os vídeos novos. Então, partiu pra mais um Caçadores de Lendas. Eu vou olhar pra dar um vídeo ligeiro. Tá bem, o Asfico ficou foi viçando, mandei pra nós ir vir logo. Tem que cagar não sei o que, eu acho disso. É ligeiro o vídeo. Aqui um minuto nós chegar aí. Tá. Tá bom. Bora, vai. Bora, pronto, galera. Já estamos aqui na estrada amaldiçoada. Vamos ter que chegar até lá naquela. Lá embaixo aí. Quando chegar na parte das áreas. Vai acabar com a minha memória do meu celular. Vai não, eu limpei aí, tá cheio, tá liberada a memória, eu limpei. É sério. Pronto, galera, já estamos aqui na lenda aqui, ó. Aí, quando chegaram lá naquela parte dos gramados, nós não andamos de bicicleta, né, gente? Aí vai dar certo pra nós, hein? Bora, gente, a moto. Bora. A moto, macho, eu vou te levar até ali, ó. Oxi, vou devagar, mas tu é doido. E vamos rápido. Você é louco, a coruja. A coruja. Nossa senhora. Calma, corujinha. Calma, coruja. Estamos aqui só na paz. Estamos só na paz. Aqui não vem pra caçar de coruja. O que é isso? Você é louco, bicho. É, tá ajeitado. Eu acho que aqui vai ser uma estrada. Essa lenda, galera, vai acabar, mano. É sério, vai acabar, olha. Tá fazendo uma rua aqui. Eu acho que daqui até lá em cima vai ser uma rua. É. Aqui eu acho que vai ser construída uma rua, uma pista melhor, né, gente? Mas se nós vamos aqui voltar a gravar, aqui vai ser só mais uma rua. Mas é uma rua assustadora, né? Que não tem quase passado. Como é que eu passar uma rua? Acho que por aqui é um lugar tremendo. Peraí. Tô vendo um negócio lá embaixo ali, ó. Fala, tenta filmar ali. Tenta filmar ali. É louco, bicho. E agora, mano? Não, tô dizendo assim. Como é que eu não passo ali? Se tem gente ali. Você não chega mais perto. Sei lá. Eita, mano. Essa estrada aqui vai acabar mesmo. Vai acabar. Vai acabar. Vai virar uma rua.
uma vida mais assustadora. É bom que espanta os fantasmas daqui. É bom que não dá mais bicho. É mesmo, né? Cada coisa que nós passamos por aqui já encontramos uma moto, não foi? Encontramos, acho que também encontramos. Foi. Olha, tá acabando a rua mesmo. É, mas foi vista a estrada amaldiçoada. Vai acabar aqui. Vai acabar. Vamos sentir saudade, né? Dessa lenda. É, sim. É sim. Mas como é algo perfeito, tem que ter essa forma. É. Pena, hein? Que pena, hein? Bora fazer a tampa aqui. A estrada vai acabar. Nossa, tá bom? É, tá bom. Assim? É. Bem, galera. Cara, infelizmente essa lenda vai acabar, mano. Que essa lenda aqui vai ter acabado, né? Esse foi o último vídeo dessa lenda. Mas, galera, deixa muito like para nós poder tentar achar outras lendas para gravar com vocês aqui. E se inscreva no canal, mano, e ativa o sininho para receber todos os vídeos novos, porque essa lenda vai ser acabada em breve, porque já tá virando uma estrada, né? Não tá virando uma estrada assombrada mais, tá virando outra estrada, vai ser perfeita, não vai mais acontecer lenda mais aqui. E vai ser isso, mano, mas não procurar outra lenda aqui por aqui, vai se nós encontra. E, mano, para isso, galera, para vocês ajudar nós, engenhar, deixa o like, se inscreva aí no canal, mano, e ativa as notificações para você, né, para você receber todos os vídeos novos, mano, já. E, galera, felizmente, essa notícia eu vou não dizer para vocês agora. A estrada amaldiçoada finalmente se foi. Porque os caras estão trabalhando lá embaixo, ó. Aí, não é essa? É, não tá dando mais pra gravar mais vídeo de lenda mais, galera. Sinto muito pra vocês, mas não vai rolar mais lenda da estrada amaldiçoada. Inclusive aqui, ó. É uma estrada mais velha, mas aqui eu acho que aqui também tá sacadando também. Ô, galera, então pra cá, vamos gravar outro vídeo aí também, né? Então valeu, galera. Valeu, vídeo galera. Da casa das galinhas. Então, galera, valeu. Deixa o like, se inscreve no canal. Então é isso. Galera, valeu, falou. Tchau, galera. Fui. Valeu, galera. Diga adeus à estrada amaldiçoada, galera. Valeu. Pelo menos gravando nós indo pra casa, bora. Deixa a chinha pra trás, galera. Adeus. Deixa a chinha pra trás, galera. Tchau. Alô. Falou, otário. Valeu, Jean. Vou deixar você pra trás. Brincadeira, cara. Não vou deixar ele aqui, não. Vou só parar até ali. Pra ele ficar com medo. Pra ele pensar que eu deixar ele sozinho. Aqui tá bom pra andar, viu? Buscar a gente ali, galera. Ei, já tô indo. Já bora gravar.
Vamos gravar outro vídeo? Bora. Mas quando terminar de almoçar, né, doido? Vamos almoçar agora. Galera, nós estamos indo pra casa das galinhas. Vai pra casa das galinhas. Vamos, vou gravar outro vídeo lá. Eita bunda feia. Ai, ai, ai. Finalizar o vídeo aqui.